Ora, muito boa noite, caros ouvintes. Não sei se me conseguem ouvir ou não. Hoje, para inaugurar este grande estúdio, tenho som, produção. Para inaugurar este grande estúdio, trouxe a minha banda surpresa, algo que temos treinado há muito tempo. Portanto, deixo-vos com esta maravilhosa equipa espetacular. Espero que gostem desta música. Em 3, 2, 1 e cá vai. Temos a segunda, temos de trocar só de instrumentos, mas esta música ainda é melhor. Eu fico nervosa.
E aí está, foram as duas músicas que nós apresentámos para vocês. Este grupo, neste momento, estamos a fazer feiras medievais e coisas assim. Bem, para quem não reparou, estou no meu novo estúdio. Foda-se. Ok, foi boa. Estou no meu novo estúdio. Muito obrigado a todos os parceiros. Já vos vou mostrar também aqui o vídeo ao pormenor. Entretanto, vou-vos explicar aqui um pouquinho. Vou fazer aqui um tour aqui na cena. Vou mandar os meus amigos ali para a outra divisão e vou ver com vocês muito rápido, enquanto eles vão ligar ali no simulador. Vamos ver aqui o vídeo que a Red Bull preparou para nós. Portanto, não saiam daí. Como diz um grande sábio, estamos juntos. Fiquem ligados. E um até já.